Isso é cama de viúvo, não é não? Se eu continuar dormindo assim, você vai ficar. Bora. Ei, creminha aqui, outro rom. O que você tá fazendo? Let's go, bitch. Bring him back. Vamos comer, chegou a pizza? Vamos comer. Depois de cook, eat. No dia seguinte, Karina teve uma ideia maravilhosa. Ah, e aqui tem um negócio de blowing glass. Oi? Blowing glass? Eu falei, que porra de blowing glass? Não, é aquela que faz, sabe aquelas coisas de vidro que você assopra e tal, não sei o quê? Eu falei, aquela coisa cafona que a minha avó tinha. Ela falou, não, mas a gente vai aprender, conseguiu que a gente fosse lá e fazer um artesanato só pra gente. Não vale a pena participar. Porque você entra dentro de um forno. As pessoas que estão ali, elas vão morrer cedo. Eu já cumprimentei sabendo que não vou encontrar com elas novamente. Porque vai cozinhando os órgãos da pessoa. Beleza? Ainda não vi. Mas é bem para, legal. Para! Tem sua não. Beleza sim. Não. Quero levar um negocinho desse pra casa. Pelo amor de Deus, horroroso. A gente tem uma coisa na nossa casa, quando a gente casou, Karina tinha uma amiga que ia pro Paraguai com baixa tranqueira. Para, você não vai contar isso. Vou contar, vou contar. E uma vez ela chega em casa, porque a gente tinha mesinha de cabeceira, mas não tinha abajur. Ela falou assim, amor, comprei com Fernanda um abajurzinho lindo. Eu vou falar. Comprei com Fernanda um abajurzinho lindo lá, que ela trouxe do Paraguai. Baratinho, baratinho. Era um abajur horroroso, desse tamanho, que ligava a pilha bege. Totalmente bege, era uma coisa horrorosa. E agora eu posso falar, você achou isso aqui bonito? Abajur bege. É um termo que a gente usa na nossa casa. Quando ela quer uma coisa cafona, ela fala assim, abajur bege, abajur bege, abajur bege. Ah, ó que fofinho. Abajur tem bege. Até um Roscoffzinho. Abajur bege, abajur bege, abajur bege.